apresentar agora a segunda edição do Prêmio Influenciadores Digitais, dando já as boas-vindas a todo mundo que enfrentou essa friaca que está rolando aí fora para participar dessa festa. E eu tenho certeza que todo mundo está ansioso aí para celebrar nessa noite o trabalho de vocês, né? Também parabenizo todo mundo que ganhou a premiação nas 20 categorias que serão apresentadas daqui a pouco e também todos os indicados, afinal de contas, todos vocês formam aí um clube seleto dos influenciadores digitais mais relevantes do nosso país. Para chegar à lista dos indicados, houve uma pesquisa, foi feita uma pesquisa pela A2ED, que é baseada numa metodologia que mensura a relevância dos influenciadores no meio digital. Essa é a única premiação desse segmento baseada em métricas no nosso país. Além disso, todos os resultados foram auditados pela BDO Brasil, uma das maiores consultorias do mundo, mostrando a seriedade da premiação. A todos os apoiadores que, de formas diferentes, contribuíram também para que esse trabalho fosse realizado. A A2ED, a CDN, a Edelman Significa, o Grupo Printer. Queria pedir a salva de palmas de todos vocês para essa comunidade. Premiada pelo voto técnico e popular. Uma vez ela fez um vídeo assim, olha eu com boné, olha eu sem boné, que diferente que é. Evelyn Hagley! Comportamento e estilo de vida pelo voto popular, Taciele Alcolea. Queria ser popular, sabe? Mas era uma coisa, como fala, involuntária, era uma coisa que
todo mundo queria dar pedra, aquela pessoa mais engraçadinha, né? Mas não foi intencional. É assim até hoje, Marcelo. Por isso. Ah, é? Por isso. Pois é. Eu prefiro ficar escondido, aprendi a narrar futebol, com o sol já vai não ver a cara, então tá tudo certo, né? Parabéns, Jeffrey. Parabéns, Jeffrey. Daqui a pouco tá funcionando mais pra você. Simone, cadê você? Oi, estou aqui. Aqui? Estou aqui em cima, aqui em cima. Ah, e aí? O que traz isso para nós? É que agora a gente tem mais uma premiação, né? A gente tem mais uma menina especial aqui, ó. No ano passado ela não esteve aqui com a gente. Verdade. No ano passado quem veio foi a avó dela, né? Que não recebeu seu prêmio. Foi a primeira vez que você recebeu um prêmio, não? Olha, eu acho que nessa categoria de influenciadores digitais, sim. E sua avó, como é que ficou com isso? Ai, gente, minha avó é muito fofa. E eu pedi pra ela receber o prêmio pra mim, porque ela é minha fã número um, assim. Minha avó é super antenada, ela tem todas as redes sociais, ela posta em todas as redes sociais. Sempre que eu posto vídeo, ela é a primeira a curtir e comentar, então eu pedi pra ela receber o prêmio pra mim, que eu não pude estar ano passado. E ela ficou bem emocionada, né? Conta pro povo quem é. Nina Secrets! Muito bom, Simone, com a gente aqui nessa festa bacana. Seguimos aqui na... Simone Aline, você tá por onde? Tô ficando escondida, tô aqui, ó. Ah, você tá do lado... Tava batendo papo. Tá do lado de um cara grande e bom. Grande, e já tem aqui uma novidade pro prêmio do ano que vem. Opa! Tava conversando aqui com o Godox, recebeu o prêmio de games. Eu tava me inteirando um pouco, porque eu tenho dois filhos, dois meninos, né? Então eles gostam muito de games. Vim conversar sobre games e descobri que no ano que vem vai concorrer a outra categoria. Concorrer a mais uma. Isso aí, né? Eu quero transformar o Gordox em uma grossa. Galera integral médica aí, ó. Vamos fazer o desafio. Entra no vídeo e sai no que vem, beleza? Se cuida aí, nós, Stronger. Valeu? Se precisar de ajuda, a gente tá aí, viu? A gente vai montar um desafio. Integral médica pode fazer isso, né? Não, Gordox. Tô dentro, tá? Vai ter um ano de sorte. Aê! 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 De graça, cara? Se deu mal, viu? Botox, conta pra gente o que é mais fácil, ser um influenciador digital ou passar de fase de novo? Ah, eu acho que os dois são... Não tem fácil aí não, é difícil os dois, viu? É muita responsabilidade que a gente lida com criança, né? De fazer um conteúdo bacana. A gente sabe que tem um público muito jovem, então a gente agora tem que tomar esse cuidado. Antes o youtuber tem que falar palavrão mesmo, agora a gente tem todo esse cuidado. Então a gente tá sempre agora visando, né? Também trazer um pouquinho de educação pra molecada. Isso aí, que os meus filhos te assistem, tá? Por favor. Muito bem, o Gordox, que é apresentador e, como eu, é narrador também. Só que é narrador da nova geração, né? Começando um trabalho bacana. Categoria Moda! E com os senhores, Nina Secrets. Nina Secrets, que também ganhou o troféu de destaque no voto técnico e voto popular. Bianca Andrade, do Boca Rosa. Bianca também recebeu destaque na categoria. Pelo voto popular. E pelo voto popular, Priscila Simões.
Valeu. Eu acho que eu sou essa categoria, hein? Tinha que ter, não tinha? Parabéns a todos, gente. Boa noite. Até o ano que vem, se Deus quiser. Permaneçam aí para mais fotos.